Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o ZeroX e bora pra mais um videozão de Yu-Gi-Oh! For Memories, animes e bora lá. Bom rapaziada, vídeo passado aí chegamos na parte aí de retornar ao passado, né? Liberamos aí o Meadow Mage porque eu estava crendo que ele dropava o Death Note e algumas cartinhas top, né? Mas não, ele dropa algumas cartinhas top, mas o Death Note é no Atenza, tá? No Atenza e no Raichen aqui, que é super OP, tá? Então fiz um farm Mario Tex aqui nele e nos outros personagens, né? Farmando um pouquinho em cada. E o deck tá bem diferente do vídeo passado, tá? Não estamos mais com deck Dark. Estamos com deck agora com uma mistura aí gostosa aí de algumas cartas, né? Roronoa Zoro, o Brabo, 2.900 aí ganhando 500 pontos quando entra. Ganhamos o Gon, né? Modo Berserk dele. Brabíssimo, eu não aceito esse ataque, cara, é lamentável, apesar que ele ataque duas vezes, né, então somando dá 5k, mas só pra atacar o campo mesmo, né, é lamentável esse poder aí pequeno, né. O Milwaukee aí ganhando 500 pontos, né, 2.800, Goku Super Saiyajin 3, né, o Pika ganhando 400 pontos pra cada carta tributo luz na mão, né, a gente não tem muita carta tributo luz, né, então ele não é tão bom aqui. Mas coloquei porque o cara é diferenciado, quem parte Zaraki, né? Lenda demais, meu Deus do céu, que foi esse episódio de Bleach, tá maluco, velho? É cada dia melhorando, né? Não tem jeito. Luffy Gear 4, né? Brabo demais, porra, 3.100 aí, ganhando 500 pontos aí. Ele aumenta 500 pontos de cartas tributo luz, né? Então ele dá boost no Goku e dá boost nele mesmo, né? Temos aí o Buu ainda no deck, mas já vou tirar. Meliodas ganhando 1.000 pontos quando é summonado, né? E se colocar outro Meliodas em campo, ele ganha 500, né? O outro Meliodas, então é uma cartinha boa. 3 vírus, 3 raios, né? Eu comprei o outro. 3 espada negra, 3 espadas da luz reveladora que tá no Kaiba, tá? Rank baixo, bem tranquilinho, faz rank baixo BCD aí, que ela vem bem de boa no Kaiba. Aí algumas equipes aqui, esse aqui persegue, né, muito poder de guerreiros, muito legal. E essas espadas aqui a gente já tinha, né, já de outro vídeo, né. Então, mas sem enrolation, bora avançar nessa parada. Vamos liberar o Kepur, então. Cara, o Kepur é bem hard, tá, mas vamos... Na real, todos os remédios aqui são difíceis. Mas como eu dei o pontapé inicial pelo Meadow Mage, né, então nada mais justo que liberar o Kepur e depois a gente vai pro Atenza, tá? Porque o Atenza é primordial, porque a gente precisa da Mega Morph. Certo? Então, cara, dropamos vários Gon, né, mano? Nossa, cara, mano, esse mod aqui é muito gostosinho de jogar, cara. É muito... Mano, o drop muito tranquilo, as probs são altas, é... Ah, cara, nossa, cara. Mano, é que mod bom, velho. Que mod bom, gostoso. Receba, mano. É bom demais. Tá, vamos lá. Vamos focar aqui. O Gon é tributo luz? Não, né? Então, tributo terra. Tá. Muita calma nessa hora, rapaziada. Aqui o negócio que não veio muito bom, mano. Eu... Cara, será que esse Berserk aqui pra no Zoro, mano, aumenta a força de todos os guerreiros? Pai, é... Se não equipar, eu vou ficar bem puto, né? Mas, pô, tem que equipar, né? Aí, equipou, show. Então, vamos colocar o Urano. Aí o Zoro vai pra 4.400, né? Um ataque gostosinho até, mas o foda é que... Olha o nível! Nossa! Ah, ele usou o Zoro também, mano. Só que... Putz, enfiou 3 equipes no rabo do Zoro aí, com o hack aí do Conquistador aí. Puta que pariu, velho. Aí, fudeu, mano. Nossa. Vem, espadas. Tá, vamos usar o vírus. Putz, cara, é o Meadow Mage, velho. Isso aqui não é o Kepura. Tá maluco, mano? Porque apelação, olha o nível. Nossa senhora, vou virar pra baixo. Ok. Isso é uma trapzinha, né? Vamos... Pô, eu não vou colocar o Gon ainda não, mano. Apesar que eu acho que seria o correto. Porque eu acho que aquilo é uma trap. Não é uma trap. Tá, mas... Nossa, o Goku ficou 3.900. Após o do coisa, né? Olha, ganhamos. Uhul! É isso, pô, tem que ser assim, cara. Tem que ser na sabedoria, na malevolência. Nossa, mano, Luffy. Tá, mas eu quero ganhar com o Gon porque eu amo o Gon, né, mano. Cara, o Gon é muito irado, velho. Mano, não que o Luffy não seja, tá. O Luffy é maravilhoso também, mas... Cara, mano, esse episódio que o Gon faz esse modo aqui, mano. Cara, esquece, velho. É obra-prima, cara. É elite, é elite. É elite dos animes. A transformação dele é... Puta, vingando um amigo. Nossa.
Quem não assistiu um Hunter vs Hunter, faça um favor e imediatamente assista, cara. Porque é um anime foda demais, cara. Simplesmente. Então vamos lá, cara. Vamos ver se a gente ganha alguma. Na real, eu farmei já bastante nele, né? Então aqui as lixas. Não bastante, né? Foi pouco farm no caso. Porque esse mod é muito gostoso, né? Então, tipo, 50 duelos é muita coisa, tá ligado? É como se fosse no mod hard. Tu fez, sei lá, 1000 duelos, tá ligado? Mais ou menos essa equiparação. E, cara, o negócio deu bom aqui, rapaziada. Porque a gente começou com as espadas a luz. É importante. Vamos fazer assim, ó. Eu acho que... Cara, vamos... Bah, se ele botar o Gon, eu perco, né? Bah, mas, cara... Putz, foda. Vamos arriscar tudo no Tabajara, rapaziada. Não usa o Gon. Pelo amor de Deus, não usa o Gon. Não usa o Gon, só isso. Não usa o Gon. Quem é? Big Bom. Tá. Ela não ataca duas vezes, né? Charlotte Lin. Bah, puxa é OP, mano. Cê é louco, tem que respeitar a Yonkou Big Mom. Tá, vamos de Zoro ou Mihawk aqui? Cara, vamos de Zoro, porque a vida é assim. Cara, não, pô, era pra ter usado Espadas da Luz, é que eu fiquei nervoso. Pera, a Big Mom tá... Ah, nem sei qual é a guardiã da Big Mom. É Saturno também, nice. Aí, ó, Charlotte Lily, ela ganha 500 pontos, aumenta de Beast Warrior, né? Massa. Tá, eu vou usar o vírus então. A minha intenção era usar as espadas, tá ligado? Depois botar o Zoro, depois botar um outro, usar o vírus e ganhar o duelo. Esse era o plano inicial. Mas, pô, acho que o Atenza não... Não, Atenza, o Kepura não ia peitar o Gon, fechou. Mas vamos ganhar com o Meliodas, cara. Vamos ganhar com o Meliodas. Cara, o Meliodas, olha essa arte, olha... Essa arte do Meliodas, tanta imagem massa pra botar aqui do Rei dos Demônios. E eles foram colocar a pior arte possível. Eu acho que o criador desse... Barba Branca, simplesmente. Eu acho que o criador desse mod, cara, odeia o Mamasu Meltazai. Porque pra ter botado essa arte horrorosa aqui do Meliodas, tem que ter muito ódio pelo anime, tá ligado? E, porra, não, cara, não é tão ruim não, tá ligado? Eu sei que o traço é horroroso, a terceira temporada e a quarta são ruins, mas... Porra, a primeira e a segunda temporada são legalzinhas, tá ligado? Era um anime de potencial, mas é que cagaram tudo, né? E o Scanor, simplesmente, é top 10 dos melhores personagens de animes, né? O Scanor carrega o anime nas costas, não tem jeito. Tem que respeitar... O Deus do Sol, né? Então tá, rapaziada. Ganhamos aí do Kepura. Nice, né? Foi de boa até. Bora enfrentar o Atenzinha, né? O Atenzinha aqui vai ser gostoso. Porque ele vai dar o Death Note, né? O foda é que no Kepura, por exemplo, muitos das nossas cartas ganhavam o Gai, cara. Pô, eu gosto de... Nossa, o Gai aqui com o modo besta lá. Nossa senhora, velho. É esse aqui do ataque, né? Da besta vermelha, né? Que, tipo, ele é a besta verde de Konoha, né? Mas aí ele faz esse ataque supremo, ele fica com coisa, né? Pô, foda demais. O Gai contra o Madara é simplesmente top 5 de melhores lutas de todos os animes. Nossa, olha o nível, Shanks. Meu Deus, o ruivo, velho. Tem que respeitar, mano. 3.500. Caralho, mano. Nossa, ganhamos a Big Mom. Olha isso, mano. Olha. Porra, Big Mom. Nossa, não. Pera. Calma. Big Mom é mais forte que o Shanks. Como assim, cara? Não. Cara, tem umas paradas nesse mod aqui que é muito bizarro, velho. Vou colocar o Shanks, cara. Porque o Shanks é espadachim, tá ligado? Então a gente tira aquele bug que tava fazendo já hora extra aqui. E, pô, eu vou tirar o Goku, eu acho, mano. Porra, a Big Mom, ela não é espadachim, né? Apesar que ela tem espada lá, né, daquele cara. Mas eu não vou botar, não. Eu só vou botar o... Mano, cara, que bizarro, velho. O Shanks era pra ser o Yonkou mais forte aqui, cara. Que loucura, mano. 3 e 15. A não ser que tenha outro Shanks. Uma outra versão, no caso, né? Aí pode ser que sim. Cara, eu vou fazer... Talvez não devesse...
Mas o Zoro tá doutrinando nesse episódio, né? Ele vai pra quase 5 mil, né? Por causa do efeito dele, né? 4.900. Pô, espero que o Mountain Mage aqui não venha de sobrinhar já, meu Deus. Narutinho. Tá, não chega, né? Death Note. Ai, meu Deus. Cara, se ele ganhar no Guardian Star... Ai, não tem Saturno. Nossa senhora, velho. Olha o nível. Calma. Calma. Muita calma nessa hora. Pera aí, pera. Não vamos... Que... Nossa, meu. Olha o nível. Olha o Naruto Kyuubi, cara. Putz, esse aqui é... Daquela luta lá contra o Orochimaru lá na ponte, né? Que ele perde o controle. Nossa, mano. Isso aqui é muito massa. Ah! E uma parada aqui, ó. Que o pessoal dos comentários aí ficou atento. Toda vez que na descrição termina com esse asterisco, significa que esta carta tem uma nova forma. Então ela equipa naquela timelapse, naquelas cartas de evolução, aquelas cartas mágicas, que no momento eu não tô mais usando, que elas não são tão mais necessárias por enquanto. Mas então, pra quem tá no começo, se atente a esse asterisco no final da descrição, tá? Que aí significa que ela tem uma nova forma. E aqui no Goku Super Saiyajin 3 deveria ter essa porra desse asterisco. Que a próxima forma seria o Goku Super Saiyajin 4. Que é a melhor transformação de Dragon Ball. Quem discorda é completamente maluco. E, cara, tem que ter o Goku 4 aqui, cara. Senão aqui a gente vai ter que cair na porrada aí com o criador do mod. Porque, cara, tem que ter o Goku Super Saiyajin 4, mano. Pode, nem precisa ter aquele, o Goku Super Saiyajin Blue, aquelas lixas ali, tipo, do Super, que ninguém merece. Mas tem que ter o 4. O 4, versão macacão, esqueça, né, velho? Esquece tudo. Gon aqui, ó, já vai solar. Cara, o Zoro aqui tá demais, hein, mano? Tá demais, hein? Pô, aqui esse, o Meadow Mage aqui vai dar umas cartinhas do Narutinho aqui, braba, né? A gente vai dar uma farmadinha gostosa nele. Off, né? Que pura também. Então fechou aqui, né? Pô, né? Massa. Luxus. Ok. Tá, vamos lá. Agora... Aqui foi fácil. O negócio é o que vem agora, né, mano? O negócio é o que vem agora, né? A Tenza é bem hard. Nossa, olha o nível. Que lua. Pô, que lua ataca duas vezes também, mano. Que legal. Só que o que lua é mais fraco que o Gon naquele modo, né? Então eu não vou colocar, não. Apesar de ser interessante, né? Cartinha de chakra de biju. Massa. Ganhamos o Haki. Olha que legal, interessante. Mas só vai pegar aí nos personagens de One Piece, né? Raio de Zeus. Interessante. Ó, o God Enel. Massa, pô. 2.700. Que esse Luxus? Ah, Fairy Tail, né? Fairy Tail eu não assisti, mas porra, esse mod aqui tá me forçando a assistir Fairy Tail, cara. Eu tava pra assistir esses tempos, mas eu acabei não... Cara, o que tá faltando pra mim assistir Fairy Tail é um empurrãozinho do Enigma, cara. Se sair um rap brabo do Enigma ou do Marquinhos, não tem jeito, cara. Eu começo a assistir o anime, o cara, porra, são os maiores impulsadores de animes pra mim, cara. Eu escuto um rapzinho deles lá. E gosto assim, nossa, isso aqui tem potencial, vou assistir o anime, tá ligado? E acabo adorando, né? Porra. Cara, pera aí, vamos lá, calma. Calma, porra, aqui esse bicho deve ser forte. O Zoro tem... Não. Tá, mas vamos de Zoro. Vou chutar o Meliodas também, mano, foda-se, calma. Eita, eu não fiquei... Pô, mas eu acho que eu não vou atacar. Ah, mas foda que a gente vai tomar um raio nas costas aqui se eu não atacar, né? Não, bota Júpiter aqui, pera aí. Isso, bota Urano. Zoro vai... Não, o Zoro não vai tancar isso aqui, não. Aqui, esse malandro aqui deve ter mais de 4 mil, certo? Porque é o Atenza, mano. Nossa! Maravilha! Maravilha! Mas é o seguinte, rapaziada. Eu não vou colocar as espadas ainda no Zoro. Eu vou usar o vírus... O foda é que provavelmente a gente vai tomar agora o raio na cara, né? Porque assim, ó, se eu uso as três espadas no Zoro, ele, tipo, ele derrotaria. Basta, podia ser um ano desse aqui, cara. Porra, aí é foda. Aí, ó. Agora eu vou fazer isso aqui, tá ligado? Porque, tipo, se eu fizesse isso antes, eu derrotaria uma carta dele, só que ainda ficaria uma outra carta em campo.
E carta, quando ele tem a máquina, tem monstro em campo, esquece, cara. Tu vai tomar raio na cara, vírus, não tem jeito. Então, por isso que eu optei de fazer isso. E agora, mesmo que ele usasse o raio vírus, o Goku vinha e solava, tá ligado? Então, é sobre isso, né? Vencemos, cara. Pô, foi tranquilo até, velho. Ó, Monkey D. Dragon, hein? O pai do Luffy. Pra quem tá no começo aí, perdão pelo spoiler, mas porra, é um spoiler de 10 anos, né, rapaziada? Vamos se orientar, né? Então tá aí, ó, show de bola. Paul B. Putz, eu podia ter ido pro lado, na real. Eu não sei se o Death Note é só em AS, mas eu acho que esse mod é tão bom, cara, que eu acho que eles colocaram o Death Note também em rank baixo. É o que eu espero. A gente poderia fazer outro personagem, mas eu quero pegar o Death Note aqui com vocês, mano. Então, vamos salvar essa bagaça aqui. O lado bom é que não vai ter mais a carta campo dando vantagem pra ele, né? Eu não sei como é que tá o personagem aqui no Free Duelo, mas o Meadow Mage, por exemplo, é, cara, botava campo toda hora, mano. A gente, cara, muitas vezes eu finalizava já no primeiro turno, tá ligado? Eu botava uma carta, o Zoro, por exemplo, ele usava campo, depois vinha o Gon, e aí era vapo, tá ligado? Porra, acontecia muito isso. Eu não sei como é que tá o Atenz aqui, eu espero que ele seja viciado em colocar carta campo também, né? Então, aí dropamos aí o Raikage, né? Pegamos aqui também o outro aqui, o veião, opa. Alguma coisa aqui, ó. O Kilo a gente já tinha pego, né? É, só as lixas, né? Beleza, vamos lá, cara. Vamos focar aqui. Cara, vamos botar speed, porque aqui vai demorar um pouquinho, né? Vamos começar com as espadas. Tá, Monkey D. Dragon, ok. Vamos colocar pai contra filho. Porra, isso aqui, guerreiros, né? Será que isso aqui equipa no Luffy, cara? Ah, não equipa, mano. Que porcaria. Tá, não tem problema. Aqui, vamos de raio. Isso. Pera aí, vamos... Deixa eu pensar aqui, rapaziada, calma. Vamos... Eu vou colocar outras espadas. Ah, não. Eu vou usar o raio. Isso, boa, mano, vencemos. Caraca. Eu tava com medo do Luffy não tancar. E, mano, hein, tem uma boa chance da gente ter ganhado aqui o Death Note, hein. Vamos lá. Bah, o Marco Fênix, cara. Mano, eu fiquei revoltado quando eu ganhei ele. Alguém que lua, massa. Quando eu ganhei ele e vi o ataque, mano. É simplesmente ridículo. Como o comandante da Frota 1, do Barba Branca, tem um ataque tão ridículo, tá ligado? Aí é foda, mano. Ó, selo proibido. É, esse cartão inverte. Ah, mano, isso aqui é bom, hein, mano. Recuperação. Ah, na real, isso aqui é aquele espanador, né? Aqui, ó. Pô, 2.400 só, cara. Pô, o Marcão, o Marquinhos aqui pros mais chegados aqui era pra ter uns 2.800, assim, tipo, no mínimo, tá ligado? Aí é foda, né, mano? Mas é a vida, vamos lá. Próximo duelo. Vamos ver se a gente mantém essa pegada, tá? Vamos colocar o vírus virado pra baixo. Esse Goku aqui tá destoando. Opa, apesar que ele vai... Será que isso aqui é equipe em guerreiro? Esse Goku significa que ele... Eu acho que é só um espadachim, eu acho. Não! Equipou, velho! Olha o nível! Eu não vou usar o vírus ainda. Isso, boa! Porra, dois Goku seguidos aqui foi muito bom. Opa, nossa, o Zaraki aqui vai fazer a rosca aqui, ó. Eu acho que a gente ganhou, né? Simplesmente, né? O Zaraki do entretenimento. Pra quem não assistiu o Bleach ainda, recomendo. Saitama! Nossa, é o Saitama, será de 4K? Meu Deus, eu acho que é, rapaziada. Nossa senhora, não, calma. Pô, recomendo fortemente aí Bleach, cara. É bom demais. Nossa, o Tira Madara. Nossa. Killer Bee. Meu Deus, velho. Saitama, cara. Cara, será que é o Saitama de 4K? Pô, não... Não vai ter outro, né? Cadê? Saitama, 4K. Esquece. O brabo. O careca mais amado do Brasil.
e do Japão, 4K, e ganha 500 pontos quando é summonado. One Punch Man. Cara, o homem que derrota geral com um soco, velho. Ele tinha que ter 5K, né? Mas... caraca, cadê o Madara? Pera aí. Nossa senhora, velho. Madara, ele ganha 400 pontos para cada carta tributo campo que estiver... ah, cada carta... é o mesmo efeito do Kid Buu, né? É bom, mas o Tira Madara, o solador de Kages... é pouco, né, velho? É pouco, mas tá bom. Um deck dark aí, o Madara é interessante. Pô, na real eu vou colocar assim, mano. Vamos tirar aqui. O que nós tira aqui, velho? Pô, eu vou tirar o... pô, apesar do Goku ter representado a Nas... pai, eu vou tirar o Meliodas aqui, que ele já é lixo aqui, né? Então a gente coloca aqui o Madara, né? Coloca o Saitama. Nossa, Saitama 4K, um absurdo, né, mano? Muito forte. Aqui pro nosso... pô, eu vou colocar a Big Mom. E já era. Pô, velho, que massa, mano. Nossa senhora, velho. Pô, que da hora, mano. Tá maluco. Tá, vamos de Espadas da Luz. Tá, ótimo. Vamos... pô, aqui deve ser o Monkey D. Dragon, né? Então vamos... o Berserk equipa no... ah, não equipa, né? Aquela hora chutou. Calma. Mas equipa no Zoro. Ah, o Zoro tem Urano, fechou. Era o Naruto ali, mano. Tá, calma. Pô, vou colocar o Luffy. E depois coloco outro Luffy, tá ligado? E não, na real nem precisa. Aqui usa o raio aqui, fechou. Porque daí eu coloco outro Luffy em campo. E esse outro Luffy dá pontos pro o outro Luffy. Entenderam? Ficou confuso. Mas ele dá boost nele mesmo, tá ligado? Porque é tributo Luiz, né? Mano, manda o Saitama de novo pra nós aí. Pra ser a alegria aí do... ó, o Shisui, cara. Pô, o Shisui é... cara, ele é muito brabo, velho. Pô, foi... pô, é uma sacanagem que rolou aí com ele no anime aí. Com aquele vagabundo daquele Danzou lá. Aquele ordinário. Aquele cachorro lá. Que, pô, roubou o Sharingan dele. É... pô, velho, é lamentável. Mas pegamos aí um carinha bom, não pegamos aqui? Aqui... Xbar 2K. Porra, aí tá de sacanagem, né, mano? Porra. É, que só as lixas, né? Mas não dá nada. Vamos lá, cara. Pô, e o nosso deck, vocês podem ver que a gente tá farmando de igual pra igual praticamente contra o... contra o coisa, né, mano? Contra aí o Atar. Putz, imaginei que a Big Ball não fosse equipar, né? Aqui perdemos, né? Narutinho, olha só, mano. Pô, 3.600. Eu acho que ele usou alguma equipe, né? Tá, calma aí. Pô, a gente ganha, hein? Ah, tem que respeitar o Olhos de Falcão, né, mano? Tem que respeitar o brabo. Pô, pior que agora já ferrou todo o rank, né? Eu não sei se a... Se vai dar em rank baixo, né? Mas... ah, para, né, velho? Olha que cretino, velho. Vamos colocar o Luffy. Aff. Porra, mas o Madara aqui tá muito badass, né? Vamos colocar o Kenpachi. Isso, boa, mano. E... tá, vamos usar o raio aqui. Ah, Madara. Tá, calma. Vamos colocar o Gon. E se ele peidar na farofa... ah, quase. Vamos lá, tem outra chance. Se ele peidar na farofa... ah, vagabundo, mano. Pô, a gente depois usava o raio, tá ligado? E aí era vapo. Mas não pega nada, mano. É que a gente começou mal também, né? Tá, pera aí. O Pumadara 3900 tá bem forte, né? Vamos... ah, por 50 pontos, mano. Tá, não pega nada, calma. Vamos usar o raio aqui. Show. Tá, Madara de novo. Mas... não. Calma aí. Ah, se eu botar outro Milwaukee, outro coisa que ele vai... ah, não, mas não vai ser força suficiente. Vamos fazer assim, ó. Vamos botar as espadas. Tem quantos? Tá, tem mais um turno. A gente usa. Beleza. Tá, aqui foda-se, vai dar rank baixo, mas não pega nada. Foda que a gente vai tomar um raio na cara agora, né? Aí, ó. É por isso que eu falo pra vocês, mano. Não dá pra deixar monstro em campo, tá ligado? Ah, por 100 pontos. Puta que pariu, velho. Aí, ó, boa.
Ó, dois Luffy em campo, o outro Luffy foi pra 4100 e solou o Naruto Kyuubi. Então, simplesmente... Ah, as esferas do dragão, pode crer. Eu vi que a gente dropou as esferas e... Ó, olha quem apareceu aí, esse corno aí, esse cachorro aí, desgraçado aí. Ux, que raiva desse bicho. Tá, vamos começar aí com as espadas. Tá, beleza. Então, vamos... Calma. Vamos colocar o Luffy. Não tem problema. Vou colocar as espadas. Ah, fodeu tudo. Mas vamos lá, vamos colocar o Gon. Ah, putz, eu esqueci de usar. Nossa, fiz tudo errado. Tá, não pega nada. Vamos lá, vamos botar o Saitama. Vamos usar espadas. Aí a gente usa o vírus. Porra, olha aí. Uma trap que destruiu o Saitama, cara. Como assim, velho? O Saitama tinha que ser imune à trap, velho. Tá, calma aí. O Kenpachi vai ganhar, né? Isso, por 100. Caralho, mano. Olha que cretinice, mano. Sorte que a gente veio com dois raios seguidos. E o... Pô, vou colocar o Gon. O outro Gon vai finalizar, tá ligado? Aqui, ó, fechou nisso. Não sei se rank baixo vem. Naruto. Ah... Ataca duas vezes, 2.400, pá. É, num deck... Esse Naruto é tributo Dark, né? Num deck de tributo Dark ele vai funcionar, né? No momento, aqui ele não é tão útil. Shanks! Ah, moleque! Ah, é o Ruivo, mano! Ah, para, velho! Que rolou aqui? Nossa, ele ficou mais forte que o Ruivo, mano! Aí é sacanagem. Tá, vamos botar o Kenpachi. Vamos, pera aí, calma aí. Mano, eu acho que o Madara e o vírus. E a gente ganha com o Madara. Ah, vai vendo, rapaz. Tem que respeitar o Tira Madara, né, mano? É o mais brabo, né? Não tem jeito. Pô, vamos lá, mano. Aí o nomezinho Death Note aí pra alegria aí da nação, mano. É, não veio, a gente não tá com sorte aqui no videozão. Na real, pô, eu espero que seja no Atenza, né, a galera que tava comentando lá, que era no Atenza. Tá, isso aqui é bom. Vamos, não, vou colocar só aqui. Aí, isso, mano, pô, coisa, ah, não, porra, olha o nível, mano. Mas vamos fazer assim, ó, vamos dar uma chutada gostosa aqui, ó. Porque se vir um raio ou vírus, a gente ganhou. Viu? É por isso que é bom ter três raios e três... Olha, nossa, essa arte, essa cor azul, mano, é um absurdo, velho. É muito foda. Ó, caralho, mano, Imperial Dramon, mano. Nossa senhora, ó, Minato, mano. Porra, é muita mistura de sentimentos aqui, né, cara? Haki, é, não veio de novo. Pô, quanto é que tem o Imperial Dramon, velho? Cadê? Pô, Imperial Dramon é muito foda, né, cara? Porra, ainda a forma paladino ainda, cara. Olha o nível, 2.600 só. Porra, aí é foda, né? Pô, essa transformação é muito massa, cara. É muito... Nossa, cara. O Imperial Dramon em si, ele já é massa pra caralho, né? Mas essa forma guerreira dele aí, paladino, é putaria, velho. Nossa, esqueça tudo. Pô, Saitama. Pô, tem que ganhar com o Saitama, né, velho? Porra. Nossa, ainda bem que a gente não tomou espadas à luz na cara. Normalmente toma, tá? Esses personagens aqui são simplesmente viciados em ganhar e usar as espadas da luz, né? Pô, mano, manda o Saitama aí, o Death Note, porra. Caralho, porra. A Tenza aqui, mó pão duro, né? Minatinho, 2.800. Porra. Fraco, hein? Fraquinho, hein? Beleza, vamos lá. Vamos de Zoro. Nossa senhora. Vamos de... Pô, vou de raio. Isso. E aí a gente finaliza com o Luffy. Receba, pai. É isso, pô. Vamos lá. Agora vai, hein? Saitama.
O Kizaru, mano. Nossa, inclusive eu tô louco pra ver a luta aí do Kizaru contra o Luffy, né, mano? Nossa senhora, olha o nível. Porra, o Zeno, cara. Nossa, velho. Pô, o Zeno é muito forte, na moral. Cadê? 2.700. Ah, esse velho aqui é fortão, tá? Esse velho aqui é fortão, pô. Hunter x Hunter é simplesmente o avô do Killua. Porra, o Kizaru fraquinho, hein? Porra. É, bem que também o óleo de falcão, né? Também tá aqui. Ah, cara, isso aqui não equipa, eu vou ficar revoltado. Ah, para, velho! Porra, não equipa! Como assim, cara? Que sacanagem, velho! Pô, Berserk equipa no... Pera, quanto é que tá isso? No Gon aqui. Porra, o Berserk era pra equipar no Shanks, cara. Ele é guerreiro, vai se lascar, bicho. Vamos botar o... Não, vou ganhar com o Shanks, cara. Aí, o Ruivo, né, mano? Tem que respeitar o Ruivo, mano. Vamos ver se agora vai, né? Godinel. Imperial Dramon, hein? Outro. Saitama. É isso, papai. É isso. Quantos duelos? 10 duelos. Rapaziada, pro vídeo não se estender demais. E apesar de eu querer ganhar um Death Note aqui, a gente ganhou dois Saitama, né? Então o resultado aqui foi bom, né? Eu vou tirar a linha aqui, a Big Bomb, porque é lixa. Então vamos fazer esse último duelinho aqui, rapaziada. Então ganhando aí em Poa, a gente encerra o episódiozão. E, cara, quem sabe com chave de ouro, né? Vamos ver se a gente vai dar sorte aqui. Esse Berserk não equipa no Luffy, né, cara? Isso é complicado. Vou colocar o... Porra, é foda tomar um dano desse. Cara, se for rank baixo, a gente faz outro duelo, tá? Caralho, o Narutinho simplesmente 4.600. Nossa senhora. Mas a gente tem ali a carta pra derrotar ali, né? Tá, beleza. Aqui deu bom, aqui deu bom. Só que eu acho que vai dar rank baixo. A não ser que eu finalize no próximo turno, né? E eu acho que rola, né? Vou colocar Mercury. Não tem problema. Pô, só não vem com espadas à luz, mano. Pode até usar raio se quiser, não tem problema. Porque a gente tem o Gon ali. Beleza, acho que não vai ser mais forte que o Olhos de Falcão. Aí. E o Gon Sola daí. Porra. Cara, mano, esse Gon aqui é putaria, velho. Nossa, cara. Mano, meu, assistam Hunter x Hunter, pelo amor de Deus, cara. Assistam Hunter x Hunter. É apenas isso. E agora, hein? Agora. Vamos lá, mano. Cruzem os dedos aí, rapaziada. Pra fechar. Chave de ouro. Eu quero ver o nome, eu nem sei que cor é, mas eu acho que é roxo. É roxa. Só quero ver o nomezinho aqui, ó. Death Note. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e... Vai se ferrar, mano. Pô, todo dia é isso. Mas off, eu pego aí essas lixas aí. E não tem problema, né? Só pra confirmar ali. Só as ruins. Aí off vai ser... Eu vou fazer aquela farmadinha aqui no Kepura, né? Vou farmar no Meadow Mage. E vou farmar no Athens aí pra gente pegar a Death Note, né? Daí, com ela, eu vou tentar farmar no Raich aqui. Porque, por enquanto, tá impossível, cara. É o Aizen solando o Kid Buu com muita equipe. E aí não tem como farmar por enquanto nele, né? Mas pegando esses dois aqui, a gente consegue fazer os Paranauê, né? E no próximo vídeo, a gente... Como a gente liberou dois High Mages, a gente faz lá o resgate da Tiana e libera o Labirinto Mage e o Seto 2, tá? Espero muito que tenha gostado do vídeo. Cara, eu tô me amarrando demais nessa série, porque esse mod é muito bom. Ele é muito tranquilinho, velho. Porra, é o mod que eu precisava no momento do que eu vivo aqui, que não tá legal as coisas. Então, porra, um modzinho pra relaxar e curtir, velho. Cara, farmem aí. Farmem em todos os personagens, cara. Aproveitem a experiência e mudem os decks. Cara, não precisa rushar, tá ligado? Não precisa rushar pra pegar as melhores já.
Pô, aproveitem esse mod, cara. É muito bom, mano. É muito bom. Tamo junto, valeu, falou. É nóis. Deixa o likezão aí.